Pessoas que morreram da pior forma possível. Mas antes, se você ama sua mãe, já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ou senão você terá má sorte pro resto da sua vida. Se quer ganhar diamantes, robux ou gemas no Stumble Guys totalmente de graça, acesse o primeiro link nos comentários.